sim. Hoje nós vamos falar sobre os cuidados aí para quem quer fazer aí uma rinoplastia. Se tem alguma dúvida em relação a esse assunto, já manda aqui pra gente no 19 99196-9255. Esse telefone aqui que está aparecendo aqui na sua tela. E esse é o tema de hoje do nosso quadro Momento Saúde. Falar o nome do nosso outro quadro aqui com o Dr. Rodrigo Gimenez, que é cirurgião plástico. A gente já está no nosso Momento Saúde com ele. Sempre muito bem-vindo aqui no nosso programa, doutor. Muito obrigada, viu? Um excelente ano para você. Nossa primeira entrevista agora de 2023, não é mesmo? Boa tarde. Obrigado, Débora, pelo convite. É sempre um prazer muito grande estar com você nesse programa tão gostoso, capitaneado pela tua coordenação aí. Muito obrigado. Obrigada, doutor. Doutor, explica pra gente, vai. Quais seriam os principais cuidados aí para quem quer fazer uma rinoplastia? E aí, quero mexer no meu narizinho. O que que eu faço? Débora, a questão que tem que ficar muito clara é que a rinoplastia é uma das cirurgias mais complexas da cirurgia plástica. Ela é uma cirurgia que necessita, assim, de uma coordenação, de uma programação de cirurgia muito bem concatenada com aquilo que o paciente deseja. Ou seja, quais são os objetivos dessa cirurgia? É diminuir um pouco o dorso? É afinar a ponta do nariz? O que que se deseja com isso? Isso é possível naquela anatomia do nariz? É possível se realizar isso? Se é possível, aí nós vamos atingir o quê? O sucesso da cirurgia, né? Sim. Essa imagem que vocês estão vendo aqui, ela é muito explicativa, né? Essa é a anatomia do nariz, né? Se vocês podem observar aqui, olha, tem diversas cartilagens que são interligadas por ligamentos, por músculos, né? E ligadas também numa estrutura óssea aqui. Isso é uma anatomia muito complexa. Sim. E para isso dar certo numa cirurgia, tem que se ter muito cuidado, é uma delicadeza muito grande, é uma programação muito grande para que sejam atendidos os objetivos. E se isso não acontecer, é o que acontece na rinoplastia secundária. Uhum. A necessidade de se fazer uma nova cirurgia para obter os resultados desejados. Só que a cirurgia secundária, a segunda cirurgia, né? Ela tem suas características, que são diferentes da primeira. E doutor, por que e quando fazer essa secundária? Por exemplo, fiz a cirurgia no nariz, por que fazer novamente? Então, se você não atingiu aqueles objetivos que você desejava na cirurgia, na primeira cirurgia, você vai ter necessidade de fazer a cirurgia de novo. Agora, o que que é a necessidade? Muitas vezes é uma questão estética, mas muitas vezes não. Pode ocorrer uma deformação tanto na ponta do nariz quanto no dorso, na parte que é principalmente para que serve o nariz. O nariz serve para quê? Para respirar, né? Então nós temos a função respiratória e isso precisa ser muito bem observado, porque isso altera uma série de coisas, como por exemplo, atividade esportiva, o sono. Uma pessoa que não tem uma boa respiração, uma boa atividade, uma boa função respiratória, não dorme bem. Isso afeta a vida da pessoa inteira. Você imaginou uma pessoa apresentadora como você, que não tem uma boa função respiratória? Tudo isso que você tem que desempenhar no teu dia, você vai ficar comprometido, porque você está cansada, você não consegue ter essa articulação de situações que você tem que dominar no estúdio. Quer dizer, isso tudo compromete a qualquer profissão. Então, daí a importância da realização de uma cirurgia secundária. Só que para realizar essa cirurgia, tem algumas coisas diferentes da primeira, que é essa que é a grande questão. E quais seriam, doutor? Você deu alguns exemplos aí, por exemplo, a questão do desvio de septo. Para quem tem desvio de septo, é obrigatório, assim, você indica fazer a cirurgia mesmo, a rinoplastia? Ah, na cirurgia secundária você pode ter desvio de septo, você pode ter uma ponta do nariz desviada, você pode ter o dorso em sela, que quando se retira muito a parte de cima aqui do nariz, olha. Essa seria a primária, isso? Essa seria uma anatomia da primária antes de mexer, né? Então, você imagina. Seria só, o natural, então. Aqui nós temos que, numa cirurgia primária, tirar tudo isso aqui. Você imagina tirar isso em excesso. Aí fica aquele nariz assim, naquele formato. Sim. Então, tudo isso é corrigido como? Na rinoplastia secundária, nós fazemos enxertos de cartilagem da orelha, enxertos de cartilagem do septo nasal. Pode haver necessidade de se realizar uma retirada de costela, de cartilagem de costela, para utilização na reconstrução do nariz. Isso é uma coisa muito comum.
E aqui. E qual mostra... seria essa imagem? Essa imagem eu trouxe para mostrar o seguinte. Seriam, são duas, as duas narinas, as duas o nariz narinas, mais deitadinho. É, deitadinho, o dorso do nariz lá em cima. E aqui para mostrar para vocês a colocação das diferentes cartilagens, que são colocadas nos diferentes pontos. Para dar uma nova estrutura. Essa imagem seria já da secundária. Da secundária. É o intraoperatório de uma cirurgia secundária, vamos dizer assim. Então, com a utilização dessas cartilagens. Na primária também pode se utilizar cartilagem, mas é muito mais frequente nas cirurgias secundárias. Retornando o aspecto estético e também a respiração. E doutor, na secundária, quais seriam os principais cuidados assim, que o paciente precisa ter? Débora, você citou um ponto muito importante. Por quê? Os cuidados com a cirurgia de rinoplastia são fundamentais. O paciente tem que manter sempre, com a orientação do seu médico, limpinho, todas as incisões limpinhas. Que eu posso mostrar aqui, nesse molde, que é uma programação que nós fazemos, que nessa parte de baixo tem um cortinho em V aqui, né? Ah, então a rinoplastia é um Vzinho que fica aqui nessa... Isso, é um Vzinho que fica aqui embaixo, na porção da columela aqui embaixo, e abertinho por dentro, tanto na primária quanto na secundária. E aí, essa cirurgia, a gente levanta essa pele, ficando algo muito parecido com isso aqui, olha. Né? A gente consegue fazer levantar a pele e trabalhar toda a estrutura na parte interna do nariz. Dá pra ver? Então, como chama, gente? Algo puxando essa pele. É, a gente puxa aqui. É como se fosse uma estrutura dessa aqui, um aparelhinho, puxando a pele e fazendo Um anzol, um meio anzolzinho. É um afastadorzinho bem delicado. Um afastador. E a gente desenha a cartilagem de acordo com o que quiser desenhar. E os cuidados do paciente, como você perguntou, devem ser assim, a higienização e a limpeza disso tudo por dentro, depois de fechado, de forma que não haja processo inflamatório em excesso, porque o processo inflamatório, ele vai fazer com que tenha a retração do nariz e deforma o nariz. Ou seja, o pós-operatório do segundo é mais atenção do que do primeiro. Sempre mais atenção em tudo, eu diria, né? A cirurgia é uma cirurgia mais longa, né? Os cuidados são mais intensivos para que não haja de novo alteração como teve na primeira cirurgia. E uma coisa que muito pouca gente sabe é que nos primeiros meses após uma cirurgia de nariz tem que se evitar aglomerações e pessoas doentes te visitar, por exemplo. Por quê? Se você pega uma gripe forte ou alguma coisa nesse sentido, pode ocorrer um processo inflamatório em excesso no nariz e esse processo inflamatório ir para a região da cirurgia e provocar uma deformação da cirurgia primária e necessitando, então, uma cirurgia secundária. Sim. Esses são alguns casos, Débora, que mostram a necessidade de uma cirurgia secundária. Por exemplo, a perda da projeção do nariz, por exemplo, então tirou demais a ponta nasal. Tem uma próxima, se puder colocar, que vai variando, cada deformidade, por exemplo, aqui... Mas não é a mesma pessoa, não é o mesmo paciente. É uma outra pessoa. Okay. Então, que houve uma ressecção muito maior de um lado, desestruturou essa cartilagem alar de um lado, e a outra não, isso dificulta muito a respiração, isso é chamado válvula externa. E doutor, a gente tem sempre um lado da narina menor do que o outro? Não. Isso é normal? Sempre é muito simétrico, igual nunca é. Igual nunca do nunca mesmo... É. Tudo que a gente tem de dois na vida, né? Por exemplo, mão, mamas, olhos, né? Os olhos são diferentes completamente um do outro, né? Então, orelhas... Então, tudo que pés, mãos, então tudo que a gente tem de dois é diferente, mas existe uma certa simetria que é considerada dentro do normal. Sim. Não sei se você se lembra, teve uma reportagem um tempo atrás, que uma revista brasileira replicou o lado da face, ele copiou o lado no lado direito e replicou do lado esquerdo, as pessoas ficavam com o mesmo lado duas vezes. E as pessoas ficavam irreconhecíveis. Mas é verdade, Quer dizer, a assimetria, ela dá a beleza. A diferença que dá a beleza. É a diferença. E não a igualdade, entendeu? Uau, que coisa, não? Aí, nesse caso, então, a gente tem aí uma narina maior e uma narina mais apertadinha. Então, e aí? Aqui, Débora, por exemplo, nesse caso, a gente pega uma cartilagem da orelha, bem nessa posição aqui atrás, um cortinho por trás. E por dentro a gente coloca essa cartilagem aqui de forma a estruturar essa parte aqui e a pessoa poder o quê? Respirar melhor. Respirar melhor e ter sua função nasal. Porque assim ela respira, faz o quê? Colaba. Ela fecha quando respira. E doutor, no caso desse paciente pode ter um desvio de septo?
Pode, isso é sempre examinado no pré-operatório. A gente faz sempre no pré-operatório, faz parte do exame, a gente faz uma coisa chamada rinoscopia. Rinoscopia. É, que a gente olha o nariz por dentro com uma câmerazinha, uhum. A gente olha para ver como é que é a estrutura interna e também exames, tipo tomografia, que nos mostra certinho a estrutura do nariz. A estrutura do nariz, do paciente mesmo. Do paciente. Que bacana. E nesse caso, é a mesma paciente daquela primeira imagem? Não, é uma outra. Ou seja, são três pacientes diferentes. Você veja, olha, aqui o que aconteceu? O dorso dela foi ressecado em excesso, quer dizer, ficou muito afundado nesse caso. E essa ponta nasal ficou bulbosa, que a gente chama ponta redonda. Então, a paciente dessa, ela tem uma ponta redonda e a falta do dorso. O que você tem que fazer para corrigir isso? Esse é o nariz natural? Não, esse nariz já é um nariz operado. Já é um... Olha isso, doutor. Já é um nariz operado. Então, nesses casos, nós temos que fazer o quê? A rinoplastia secundária. Uhum. Que é o quê? Aumentar esse dorso, quer dizer, existem enxertos de cartilagem revestidos por uma membraninha aqui da cabeça, do músculo da cabeça, que a gente faz um charutinho assim, uhum. E também afinar a ponta nasal. Tudo isso é possível, mas é uma cirurgia mais trabalhosa, a rinoplastia secundária. Uhum. Uau. E doutor, para quem tem desvio de septo, agora que a gente está mencionando sobre desvio, quais seriam os sintomas? Eu sei que o ronco é um dos sintomas. Quais seriam os outros sintomas? Os sintomas de desvio de septo são dificuldades respiratórias, tanto acordado quanto dormindo, que é o ronco, né? Uhum. Pode ter sinusites de repetição, inflamação e infecção dos seios da face de repetição. Esses são sintomas mais comuns aí. E o sangramento? Sangramento também, mas o sangramento é muito mais relacionado, por exemplo, a alguma alteraçãozinha vascular no septo, que aí dá esse tipo de sangramento de repetição. Uhum. Ou seja, idade não tem necessariamente a questão da idade. Pode acontecer esse sangramento, esse desvio, tanto nas crianças quanto nos adultos. Tanto nas crianças quanto nos adultos. A gente espera, geralmente, para qualquer intervenção, não de septo, não de amígdalas, não, mas de nariz como estrutura mesmo externa, a gente espera o desenvolvimento nasal completo que acontece aí após a puberdade. Uhum. Em torno dos 16, 17 anos, a pessoa já está apta a qualquer tipo de correção que deseja fazer no nariz. Exatamente. Dica para quem está assistindo o Band Mulher, para quem quer passar para uma rinoplastia. Olha, a grande dica é, essa cirurgia é uma cirurgia bastante sofisticada, né? Você tem que procurar profissionais habilitados para esse tipo de cirurgia, né? E cuidar bem, seguir as orientações do seu médico, uhum, no período de pelo menos aí os 3 a 6 meses iniciais. E lembrando, né, a grande dica, o resultado da rinoplastia definitivo só vai ser visto após um ano da realização da cirurgia, que é o tempo que nós temos que esperar, no mínimo, para a realização de uma cirurgia secundária. Novamente, é verdade, uau! Doutor, deixa seu Instagram aqui pra gente, pro pessoal que tá assistindo, pra entrar em contato com você lá, pra mandar o direct, porque eu tô vendo que eu acho que vai ter muita dúvida em relação a esse assunto. Esse qual tema que é o seu? É bem procurado. É. O Instagram nosso é o @jimenez com Z no final. É bastante fácil aí. É mais fácil, é mais fácil. Vou deixar aqui, ó. Os meninos já estão colocando aqui embaixo pra você. Doutor Rodrigo, muitíssimo obrigada mais uma vez aqui por poder vir aqui no nosso programa. Fico muito feliz aqui, viu? Obrigada. Muito obrigado pelo convite mais uma vez.